Bom dia, a matéria que nós vamos abordar neste PowerPoint vai ser sobre o tema atividades económicas, mais propriamente a pesca. Vocês podem acompanhar, para além das minhas explicações em cada slide, podem acompanhar a partir da página 122 do vosso manual. Para abordarmos este tema, precisamos saber o conceito de pesca. E o conceito de pesca é a captura de peixe em águas marinhas, fluviais ou lacustres, sendo este lacustres ligado a lagos. E podemos dizer que os oceanos são importantes fontes de recursos, quer alimentares, quer energéticos e minerais. Dentro deste contexto, a pesca acaba por desempenhar um papel fundamental para a economia e para a população ativa da região litoral. Existem diversos fatores que condicionam a pesca. E neste PowerPoint vamos abordar essencialmente os fatores físicos, que são os seguintes: plataforma continental, correntes marítimas e fenómeno de upwelling. Ao longo dos slides vocês vão perceber as características destes três fatores físicos. Como eu referi no slide anterior, nós vamos saber as várias características dos fatores físicos. E vamos começar pela plataforma continental. Vocês têm aqui uma imagem em que vos mostra a plataforma continental. Vou aqui desenhar com a caneta do PowerPoint. Tem aqui a plataforma continental, tem o talude continental e tem a zona abissal. Então o que é esta plataforma continental? É o prolongamento dos continentes, ou seja, temos aqui o prolongamento do continente para o oceano, ok? Aqui nesta zona, é o prolongamento do continente que está nesta zona para o oceano, que se estende até uma profundidade de 200 metros. Sempre a plataforma continental estende sempre até uma profundidade de 200 metros. O talude continental é a área de transição, ou seja, esta área que faz a transição entre a plataforma continental e as zonas abissais. Okay? Esta transição que vocês veem eu a desenhar na imagem é o talude continental. Em relação à zona abissal, é uma área mais profunda dos oceanos que tem entre 2.200 metros e os 5.500 metros. Como vocês podem observar aqui, é depois da transição do talude continental, temos a zona abissal. Plataforma continental. Eu já vos usei uma imagem no slide anterior para explicar a plataforma continental com o auxílio do talude continental e da zona abissal, para vocês perceberem melhor em que é que consistia esta plataforma continental. E vamos agora saber as características da mesma. Reduzida profundidade, só vai até 200 metros, como vocês puderam observar na imagem. Maior facilidade na penetração da luz solar, isto porquê? Porque está mais à superfície e tem muito maior facilidade da penetração da luz solar. Temperatura mais elevada, relacionado com o ponto anterior, ou seja, se existe maior facilidade na penetração da luz solar, é óbvio que a temperatura vai ser mais elevada. Área rica em plâncton, sendo este plâncton micro-organismos de origem animal ou vegetal que estão na origem das cadeias alimentares oceânicas. Águas mais agitadas e ricas em oxigênio e menor salinidade pelo contributo de água doce dos rios. Podemos concluir então que todas as características combinadas fazem da plataforma uma área de grande riqueza biológica. Já abordámos um dos fatores físicos que condicionam a pesca, a plataforma continental, e agora vamos abordar o segundo, correntes marítimas. As áreas de confluência de correntes marítimas, com características diferentes, quentes e frias, são as mais ricas em pescado, uma vez que reúnem espécies características de cada uma delas. Vocês podem observar na imagem as maiores áreas de pescado e correntes marítimas. No próximo slide vocês vão perceber que ao largo da costa do Japão é a zona mais rica em termos de pescado. Como eu referi no slide anterior, a zona mais rica em pescado está localizada ao largo da costa do Japão, devido à junção de uma corrente quente e uma corrente fria responsável pela grande abundância de plâncton. Aqui abundam a sardinha, o salmão e a cavala. Temos aqui um gráfico das principais espécies capturadas em 2009. A anchova peruana, pescada essencialmente, como vocês podem calcular, no Peru, foi a principal espécie capturada em 2009. O Peru tem muita pesca ilegal porque é um país em desenvolvimento e muita gente, muita população,
muita economia desse país depende desta pesca, quer seja da pesca legal como da pesca ilegal. Daí a anchova peruana ser a principal espécie capturada no ano 2009, como é referido no gráfico. Já conhecemos dois fatores físicos, a plataforma continental e as correntes marítimas, e agora vamos ao terceiro, upwelling. Upwelling é a corrente vertical ascendente de águas profundas e frias, ricas em nutrientes depositados nos fundos marinhos. Contribui para a grande quantidade de pescado em algumas plataformas continentais, como no sudeste do Pacífico e no sudeste do Atlântico. Como vocês podem observar na imagem, vou tentar usar a caneta, temos aqui a água superficial a correr de forma natural e o upwelling, lá está, é a corrente vertical ascendente, ou seja, ascende, sobe, de águas profundas e frias, que são ricas em nutrientes depositados nos fundos marinhos. Ou seja, este upwelling é a subida das águas profundas de uma corrente ascendente. Vamos agora abordar os tipos de pesca. Vou-vos apresentar aqui dois fatores, as técnicas que utilizamos e a distância da linha de costa. Dentro destes dois fatores, vamos saber os vários tipos que utilizam. Ou seja, existem vários tipos de técnicas e existem vários tipos de distâncias da linha de costa. E é isso que vamos aprender nos slides a seguir. Como eu referi no slide anterior, agora vamos abordar os tipos de pesca consoante a técnica. Dentro do tipo de técnicas, temos a pesca artesanal. A pesca artesanal é a pesca que utiliza técnicas tradicionais e embarcações de pequeno volume de carga. Podemos observar instrumentos de pesca artesanal e uma embarcação de pesca artesanal, ou seja, utiliza técnicas tradicionais e a embarcação, o barco, como vocês podem observar, é de pequeno volume de carga. Para além desta pesca artesanal, existe outra, a pesca industrial. É a pesca que utiliza técnicas modernas e embarcações de grande capacidade de carga. Como vocês podem observar, o barco é de maiores dimensões e existe uma maior capacidade de carga do que no barco anterior que observámos no slide anterior. Vocês no slide a seguir vão perceber as grandes diferenças entre a pesca artesanal e a pesca industrial. Como eu referi no slide anterior, vamos saber agora as diferenças entre pesca artesanal e pesca industrial. Em relação às técnicas, a pesca artesanal usa técnicas rudimentares e a pesca industrial é técnicas de captura modernas. Técnicas rudimentares como anzóis, linhas, armadilhas e redes de pequena dimensão, já a pesca industrial usa o arrasto, o cerco e as redes de deriva. Em relação às embarcações, como podemos calcular, a pesca artesanal e como observamos na imagem da pesca artesanal, as embarcações são de pequena dimensão, normalmente desprovidas de motor e pouco equipadas sem condições para conservar o pescado durante muito tempo. Já a pesca industrial são embarcações modernas e de grande tonelagem equipadas com técnicas de conservação e transformação do pescado. O número de tripulantes que a pesca artesanal leva, e olhando, pensando um pouco nas imagens que nós observamos, é normal que a pesca artesanal seja muito reduzida. Porquê? Porque as embarcações são de pequena dimensão. Logo, esse número de tripulantes vai ser muito mais reduzido. E normalmente na pesca artesanal são pertencentes ao mesmo núcleo familiar, o que não acontece na pesca industrial. Como vocês podem observar, tem elevado número de tripulantes. E muitos destes tripulantes são trabalhadores contratados. Ou seja, o barco, toda a gente que vai dentro do barco, nem todos pertencem ao mesmo núcleo familiar. E o que acontece na pesca artesanal é que a maior parte das vezes toda a gente pertence ao mesmo núcleo familiar. Quantidade de pescado. Reduzido na pesca artesanal, nós conseguimos reparar nisso. Porquê? Porque também não consegue levar um grande número de carga de pescado, enquanto que a pesca industrial tem grandes quantidades e variedade de pescado. Destino da produção na pesca artesanal normalmente é para autoconsumo ou para o mercado local, porque não tem uma grande quantidade de pescado, enquanto que a pesca industrial é para o abastecimento dos mercados. O rendimento é baixo na pesca artesanal, enquanto na pesca industrial é elevado. Já observámos os tipos de pesca consoante as técnicas utilizadas e agora vamos observar os tipos de pesca consoante a distância da linha de costa. Pesca local. Pesca que utiliza técnicas tradicionais e embarcações de pequeno volume de carga,
pesca local utilizada na costa da Caparica, por exemplo, como vocês podem observar na imagem, e a pesca costeira, tipo de pesca que se efetua entre as 6 e as 12 milhas. Podemos observar uma pesca costeira na Turquia. Para além da pesca local e da pesca costeira, temos a pesca de largo e a pesca longínqua. A pesca de largo é o tipo de pesca praticada para além das 12 milhas. Já a pesca longínqua é o tipo de pesca feita em águas internacionais ou em zonas económicas exclusivas, estrangeiras e que implica uma permanência no mar de vários meses. Como vocês podem observar, uma pesca longínqua no Alasca, Estados Unidos da América. Existem vários desafios da pesca. Isto porque mais de 75% da produção de peixe do mundo é destinada ao consumo humano. O resto, na sua maioria, é processada para farinha e óleo de peixe. Um grande número de países em desenvolvimento depende do peixe como principal fonte de proteína, em 30 dos quais representa mais de 45% do fornecimento da proteína animal. E aproximadamente 52% dos recursos pesqueiros marinhos do mundo estão totalmente explorados ou atingiram o máximo admissível. Ou seja, existem grandes desafios da pesca, porque nós todos, nós humanos, dependemos muito do pescado. E o que é que isto vai acontecer? Porque o pescado, como vocês puderam observar no primeiro fator, aqui, como eu vou pôr aqui a caneta, neste primeiro fator, o pescado não é só para consumo humano, 75% é. O resto é para processar farinha, óleo de peixe. E existem grandes desafios na pesca, porque como é que nós conseguimos ultrapassar este máximo que já atingimos em termos de recursos pesqueiros? É isso que nós vamos aprender nos slides a seguir. Eu apresentei-vos no slide anterior 3 fatores dos desafios da pesca. E esses fatores têm consequências: perda de biodiversidade, sobreexploração de recursos piscícolas, resultado das técnicas de pesca associadas à pesca industrial, esgotamento de algumas espécies, resultado da modernização das embarcações, poluição provocada pelas embarcações pesqueiras e perigo de vida para os pescadores. Quais são as soluções que já propuseram para combater estas consequências dos 3 fatores que eu apresentei? Definição de cotas de captura, isto é, cada embarcação tem um limite de pescado que pode exercer, ou seja, pode pescar só um limite de peixes. Definição do tamanho das malhas das redes, de modo a que essas embarcações não ultrapassem as cotas de captura, ou seja, não ultrapassem o limite de peixe, ou seja, as redes são mais curtas. Defeso, que é a época do ano em que não se pode pescar, de modo a evitar a extinção dos peixes, para não haver uma sobreexploração do pescado. E a aposta na aquacultura. E é esta aquacultura que vamos abordar no slide a seguir. Como eu referi no slide anterior, vamos abordar a aquacultura. É a criação de organismos aquáticos aplicando técnicas concebidas para aumentar a produção dos mesmos, para além das capacidades naturais do meio. E esta aquacultura é feita essencialmente em viveiros. Temos aqui um gráfico que podem reparar na evolução da produção da aquacultura no mundo. Se em 2000 era cerca de 35 milhões de toneladas, já em 2010 era perto de 80 milhões de toneladas. E vocês vão ver nos slides a seguir que a ONU previu que em 2030 fosse bem mais toneladas do que é apresentado neste gráfico. Neste gráfico é-vos apresentado os maiores produtores mundiais de aquacultura. E nós podemos reparar que o maior produtor de aquacultura no mundo é a China, seguido da Índia e depois do Vietnã. Ou seja, tudo países da Ásia. Ou seja, podemos dizer que o continente asiático aposta forte nesta produção de aquacultura. Existem 2 tipos de aquacultura. A aquacultura intensiva, que existe um grande controle da produção com o objetivo de maximizar, recorrendo ao uso de rações e suplementos alimentares. Esta aquacultura intensiva tem grande mão do ser humano, ou seja, o ser humano dá rações e suplementos alimentares aos peixes de modo a maximizar a sua produção. Enquanto que a aquacultura extensiva, existe uma menor interferência do ser humano na produção. A densidade de peixe nos viveiros é menor e a alimentação à base de plâncton
existente na água. O que é este plâncton que nós aprendemos nos slides anteriores? São micro-organismos que alimentam estes peixes, ou seja, que está na base da alimentação da cadeia oceânica. Ou seja, esta aquacultura extensiva não tem tanta mão do ser humano, mas sim a alimentação é à base de plâncton. Como eu referi há 2 slides atrás, tínhamos um gráfico que em 2010 era quase de 80 milhões de toneladas o peixe capturado por aquacultura. Já, como eu referi, a ONU disse que em 2030 quase 2/3 do peixe será de aquacultura. Ou seja, o aumento da classe média, sobretudo na China, levará a que em 2030 quase 2/3 do peixe consumido em todo o mundo seja de aquacultura. Estima-se que em 2030 62% do peixe será proveniente da aquacultura, com um crescimento mais acelerado de espécies como a tilápia, a carpa ou o peixe-gato. A FAO, que é a Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, que em inglês quer dizer Food and Agriculture Organization, garante que 38% de todo o peixe produzido atualmente no mundo é exportado e, em termos de valor, mais de 2/3 das exportações de pescado dos países em desenvolvimento destinam-se aos países desenvolvidos. Ou seja, vão apostar forte nesta aquacultura. Para terminar este tema da pesca, vamos abordar o retrato de Portugal. Como vocês podem observar no slide, a pesca em Portugal tem vindo a perder importância e empregar cada vez menos trabalhadores, devido à redução da frota pesqueira e à sua falta de competitividade em relação a outras frotas europeias. Além disso, a idade dos pescadores é cada vez mais avançada, dificultando a modernização do setor. As artes de pesca mais utilizadas em Portugal são a modalidade polivalente, logo seguida do cerco e do arrasto. Na modalidade polivalente, como vocês podem observar no gráfico, 46%, a de cerco 44% e de arrasto 10%. A sardinha e a cavala são as espécies mais capturadas em Portugal. Todavia, a quantidade de sardinha na costa nacional tem vindo a diminuir, colocando em risco o abastecimento dos mercados e da indústria conserveira. Isto devido à sobreexploração da espécie. E podemos observar no gráfico que em 2012 as espécies mais capturadas em Portugal foram a cavala e a sardinha, como referimos no texto, depois seguida do carapau e do atum e similar. Para terminar este PowerPoint, deixo-vos com a Zona Económica Exclusiva e Plataforma Continental Portuguesa. Já sabem que a Plataforma Continental é a extensão do continente para o oceano até 200 metros. Nós temos 3 plataformas continentais, ou seja, Portugal Continental, Região Autónoma da Madeira e Região Autónoma dos Açores. Eu vou deixar este PowerPoint no Google Classroom e vou deixar também uma tarefa para vocês realizarem, que é a ficha 22 do caderno de atividades. Vocês vão ter que realizar a ficha 22 do caderno de atividades até para a semana, até à nossa próxima aula. A nossa próxima aula vai ser via Zoom, ou seja, num dia anterior ao horário da aula, vou deixar o ID e a palavra passe para vocês aderirem na hora da aula e fazermos quer a correção da ficha que vocês realizaram do caderno de atividades, que é para entregar com foto, tiram foto e entregam por Google Classroom. E nessa aula vou-vos tirar todas as dúvidas deste PowerPoint do que vocês não perceberam, vou-vos corrigir a ficha 22 que vocês fizeram e vou-vos dar já indicações e matéria para a outra semana. Até para a semana, obrigado.